Tem som, tem arma aqui, né? Não, senhor, de jeito nenhum. Tem mais alguém na casa? Não, senhor. Só o senhor? Estou sentindo o médico, né? Sim. Olha lá, olha lá, olha lá, olha lá, olha lá, olha lá, olha. O senhor tem alguma arma aqui, não, alguma droga, nós vamos examinar. Não, é só... não, não. Tem alguma quantia de dinheiro aqui? Não. Tem nada. Seus documentos estão onde? Doutor, se o senhor quiser poder sentar aqui, ali tem um celular também, era bom pegar agora. Já está aqui, está aqui. Tá aqui. O carregador desse celular está ali, você está vendo ali? Tá bom. Senhor Fabrício...